Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Eric do Critical Hits. Eu estou num ângulo novo porque tá um solaço lá fora. Ih, caralho, quebrei o meu tripé aqui. Enfim, tá um solaço lá fora e eu ia ficar uma merda, na verdade vocês iam reclamar dessa entrada. Bom, eu não fiz a barba ainda porque vocês não chegaram aos 1.000 likes no vídeo dos bugs mais bizarros dos jogos até o momento dessa gravação. Eu me salvei por 14 likes, a gente tá em 986. Então, hoje nós trazemos mais jogos copiados descaradamente de outros. E provavelmente amanhã eu estou de visual novo, porque sim. Tchau! Ou melhor, vamos lá? Nosso primeiro jogo de hoje é Crush the Castle, sabe Angry Birds? Então, o título mega famoso da Rovio se parece bastante com um jogo em flash que saiu apenas 8 meses antes dele sair, chamado Crush the Castle. Até os tipos de bala usados por Crush the Castle são bem parecidos com os usados em Angry Birds, como você pode ver no vídeo aí acima. Se for por coincidência, beleza, mas no mínimo levanta dúvida sobre a autenticidade do jogo da Rovio. Nosso segundo jogo de hoje é Fighter History, que nos leva de volta aos anos 90, que foi basicamente a era de ouro das cópias descaradas. Aqui nós temos um jogo da Data East que quebrou o Street Fighter 2 na cara de pau mesmo, com personagens e cenários extremamente parecidos com o jogo da Capcom. O legal é que eles receberam uma visita do processinho, e alegaram no processo que as semelhanças eram pelo fato de ambos os jogos terem sido feitos no Japão. E aí tinha a ver com cultura e tudo mais. Foda, né? Próximo jogo de hoje é Unearthed: Trail of Ibn Battuta, que eu já mostrei aqui no canal antes e é uma cópia descarada de Uncharted. Se eu fosse descrever esse jogo, eu iria falar que é mais ou menos Uncharted contado pela Gloria Perez em O Clone, com personagens de Uncharted e gráficos de Nintendo 64. O jogo é tosqueirão pra caralho e extremamente engraçado de tão ruim que ele é. Além de ter 1 hora e meia de duração apenas, aí ele não demora tanto tempo e você consegue jogar ele rico e tal antes que ele se torne irritante mesmo. Caso vocês queiram mais detalhes do jogo, eu fiz um gameplay aí no canal e você pode olhá-lo. Fechando nossa lista de hoje, nós temos El Chavo Kart, ou Chaves Kart, que é um Mario Kart do Chaves. E o jogo não tem nenhuma vergonha em esconder isso. Tanto que você usa basicamente os personagens do Chaves para correr de kart em fases que lembram Mario Kart, na verdade, e toda a estrutura dele, com itens e tudo mais. O legal é que o jogo aqui no Brasil veio dublado em português com os dubladores originais de Chaves, então dá pra dar umas boas risadas e chamar os amigos pra um pouco de nostalgia. Bom pessoal, eu fico por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Curtam, se inscrevam, favoritem, deixem comentários, deixem outros jogos que são cópias descaradas. E até a próxima, amanhã eu acho que eu apareço sem barba. Tchau!